What do you want? I didn't call for crew support. Unless you know how to read Red Talk Servo. You know, I've seen so many of you come and go, I can hardly keep track. Let me give you a tip. You want to make your mark here? Prove yourself. Work hard. Demonstrate how essential you are to the big man. That's how you win trust. Now get lost. Come back when you've survived a few more missions. And if I know your name by then, you'll know you are doing something right. Railroad network to transport air forces. We can use that. You're going to infiltrate behind enemy lines and redirect a train with a high-value target on board. After that, make your way into Kassim Terminus proper and kill the bastard when he arrives. A escuridão sombria do futuro distante pode ser um lugar confuso e extremamente difícil de sobreviver. É exatamente isso que você encontra na história de Warhammer 40K Darktide. Warhammer 40K Darktide ocorre em um futuro sombrio para toda a humanidade, repleto de alienígenas perigosos, deuses do caos e muita guerra. A humanidade vive sob o jugo de um regime totalitário, onde o imperador da humanidade, preso em seu trono dourado, lidera uma batalha sem fim, na tentativa de sobreviver ao colapso e à destruição. No jogo Darktide, você se encontra dentro da enorme cidade colmeia de Tertium, uma enorme sociedade que contém bilhões de humanos. No entanto, essa cidade foi infestada pelas forças do caos, e os humanos influenciados pelos deuses das trevas tentam derrubar e transformar toda a civilização do planeta. No jogo, você interpreta um criminoso, um herege, de qualquer forma, um ser imprestável aos olhos do Imperium, que acabou sendo recrutado pela Inquisição Imperial para lutar e assim se redimir. Ou quem sabe, morrer tentando. Você é a escória raspada do fundo do barril, jogado de lado pelas razões certas ou erradas. E agora, você é forçado a lutar para ter uma nova chance de vida a serviço da Inquisição. Ondas e ondas de inimigos te atacam a todo momento. Em algumas missões, você é acompanhado por 3 personagens controlados pelo computador. Mas, nas missões mais difíceis, somente com outros jogadores, com armas e poderes melhorados, você é capaz de sobreviver. Isso se você não encontrar sozinho uma besta de Nurgle. Essas criaturas demoníacas servem o deus da praga e realmente são um horror no campo de batalha. Elas têm um corpo macio, pegajoso e manchado, que mais parece uma lesma pálida e gigante. Essa criatura representa a essência da decadência irracional e da podridão horrível dado à carne pútrida pelo deus do caos, Nurgle. Ele tem um total entusiasmo por manipular as forças da vida e da morte e transformar assim todas as criaturas ao seu bel prazer. Dica: não seja devorado. Bem-vindo ao Explorando Segredos e Mistérios, o canal focado em explorar os mundos fantásticos da literatura, dos filmes e dos games. Hoje, iremos explorar um dia de trabalho dentro do universo de Warhammer 40K, no game Darktide. Está preparado?
Então deixe seu like e acompanhe o canal para mais vídeos como esse. É um pequeno ato para você, mas muito importante para a gente. No primeiro gameplay desse jogo, eu lhes apresentei o personagem Jericó, um zelote, pregador, que acredita firmemente na palavra do imperador e que foi jogado na prisão porque não concordou com as decisões de seu antigo chefe. Por um acaso, o destino lhe deu uma chance de lutar e morrer pelo Imperium uma vez mais. E, de um simples prisioneiro, Jericó cumpriu diversas missões, cresceu e finalmente conseguiu adquirir alguns equipamentos e se tornar um guerreiro um pouco mais útil para o Império. Aqui podemos notar alguns dos avanços nas armaduras e principalmente nas armas utilizadas pelo personagem. Em particular, a espada Serra Elétrica, que é uma das minhas favoritas. O jogo usa uma fórmula semelhante à usada em outros games, como Warhammer Vermintide, no qual quatro jogadores cooperam para derrotar ondas periódicas de inimigos controlados pelo computador. Existem quatro classes no game: os soldados veteranos, os zelotes religiosos, os psykers humanos e uma raça de Abiwomans, os Ogrins. No game, várias missões estão acontecendo simultaneamente, e algumas delas incluem objetivos secundários opcionais. Sergeant Major Morrow, kindly remind your charges to be more careful with their sanctioned equipment. Stuff breaks in the field, you know that? But I'll let them know. E você, como personagem, tem que ir entrando nas missões, cumprindo e encontrando novas armas, armaduras, para assim ganhar a confiança, tanto do capitão da nave, quanto da Inquisição. A história do jogo foi escrita pelo autor Dan Abnett, que já criou outras histórias de Warhammer 40K e Warhammer Fantasy, onde você faz parte de um esquadrão de agentes da Inquisição que estão investigando e eliminando as infiltrações do caos na cidade colmeia de Tertium, no planeta de Atoma Prime. We got heretic infiltrators tearing up Foci, and Rannix chewing my ear off about getting it fixed. You'll be heading into Enclave and Barros. Now, as normal, we'll have to put you down a ways off. Once you're in, look for the Aegis Station. If we capture that, we're golden. Aqui podemos notar como é impressionante explorar as áreas dessa cidade colmeia. O local é gigantesco. As construções, as fábricas e toda a opulência deste planeta mostram ao mesmo tempo a situação que é você nascer e morrer sem ver o sol. Pois neste planeta você tem milhares de andares, milhares de fábricas e um único objetivo: trabalhar dia e noite para abastecer a máquina de guerra, para assim manter a humanidade lutando dia a dia pela sobrevivência na galáxia. This order is the reason we fight, pilgrims. Stay alert. If you think you can manage that. Death waits, and glory perhaps, but mostly death. These enclaves are separated by skylink bridges, so that's your first port of call. Move as a unit. Pretend you're soldiers. Jericó é um zelote pregador que acredita firmemente na palavra do Deus Imperador. E ele não tem medo de se atirar à batalha e enfrentar os seus inimigos face a face, abrindo caminho para seus companheiros de batalha e aproveitando a oportunidade para levar a palavra transformadora aos hereges, mutantes e alienígenas.
This way! Straight down! Save the blasphemers! You should be ready! Charge in there! É claro que o jogo é uma sátira completa a toda a questão da guerra e da xenofobia. Mas isso não significa que ele não é uma ótima representação do que significa viver e morrer no universo de Warhammer 40K. No caso específico do Zelot, ele utiliza uma granada que paralisa seus inimigos no lugar. Uma ótima maneira de aproveitar e utilizar a sua arma para abrir caminho. Saber quando utilizar a sua arma principal ou uma arma de combate à distância é o essencial para os jogadores de Warhammer 40K Darktide. É claro que ter um Ogrim ao seu lado sempre ajuda, pois além de serem grandes, eles servem de escudo e te permitem ter mais fôlego para as suas ações de batalha. O jogo mostra realmente como é difícil sobreviver um dia no universo de Warhammer 40K. Um único passo errado e você pode ser morto com muita facilidade. Quando um personagem cai, ele acaba sendo preso pelos agentes do caos e levado para uma outra área do mapa. Os jogadores, então, têm a chance de percorrer o espaço em número reduzido, resgatar o seu companheiro para lutar mais uma vez. Aqui eu fui salvo, graças ao Imperador. Esse é um game para quem gosta de jogos de ação. A história normalmente acaba ficando em outro momento. Warhammer pode ser muito bem explicado e apresentado através dos cenários desse jogo. Ready to burn! It is done! We stand triumphant!
making decent progress. I'll give you that. But I need more. Rannick's still got eyes everywhere, hunting for the traitor on board. It could be anyone. So if you want to prove yourself, you'll have to work even harder. Are we clear, acolytes? Put in the hours and make yourself indispensable. From now on, it's do or die. Ah, e não seja um herege. Deixe seu like e acompanhe o canal para mais vídeos como esse. Obrigado mais uma vez. Ficamos por aqui. Até o próximo vídeo, exploradores.